E aí gente, tudo certinho? Júnior por aqui. Mais um vídeo de um recomeço para vocês. Bom, gente, antes de começar aqui, eu vi que no episódio passado deu um bugzinho do YouTube, que a gente ficou com alguns trechinhos com tela preta. tá? Eu não sei o que aconteceu, provavelmente um bug na hora do processamento do vídeo, mas como eu já tinha deletado os arquivos originais, geralmente eu confiro todo o vídeo depois que eu gravo, mas não sei porquê, ficou... 10 segundos no início, depois ficou 30 segundos no meio e ficou quase um minuto no final com tela preta. Foram partes pequenas, mas infelizmente, como a gente fala, isso não depende da gente. Foi um bug de processamento, porque o vídeo estava normal. Mas faz parte, espero que não tenha atrapalhado nada a visualização de vocês. E, gente, como a gente sempre comenta, se vocês estão curtindo a série, se vocês querem que a série continue, não esqueçam de já deixar um like, dá uma pausa aí, clica aí no gostei, que isso nos ajuda muito. E como eu falei, eu sei que é uma série que vocês curtem e eu vou tentar trazer o recomeço toda semana para vocês, tá? Então, conto com o apoio de vocês, pô, episódio passado, não chegamos a mil likes que nem no outro. Será que nós vamos conseguir chegar? Eu sei que é uma meta alta, mas eu sei que quando vocês querem, vocês conseguem. Mas! Como a gente começou no episódio passado, a gente está em busca das nossas bruxarias aqui nesse mundo devastado do Recomeço. Então, vamos ver algumas quests que eu quero tentar fazer no episódio de hoje. Um, vamos botar aqui. Vamos descer para a parte de como o mundo cresce. Porque assim, a gente fez isso. Eu queria fazer muito. O, o, o fume Funnel, tá? Só que para isso eu preciso de glowstone e eu não tenho glowstone, tá? Eu não tenho glowstone. Formas que a gente tem de conseguir glowstone. Nether é o mais básico. Só que uh, eu vou ter que ir pro Nether, tá? Eu vou ter que ir pro Nether. Sem sem dúvida, uh, não é aqui. Deixa eu botar aqui uh, glowstone, tá? A gente tem como conseguir glowstone também com o Magical Crops, tá? Dá pra gente fazer essência de glowstone. Eu preciso de semente de glowstone. Pra isso eu preciso Odor of Purity, uh, Corante Amarelo, Runa de Mana e essências. Eu não tô evoluído no, no Magical Crops, que eu sei que é uma coisa que vocês acham chata. Porque é sempre a mesma coisa, tá? Eu já fiz várias sementes do Magical Crops, mas ainda tem muita coisa que eu preciso fazer, que é aqui da parte 2. Eu tenho que fazer a semente do ar, semente da terra, semente do fogo, semente da água, os elementos, ainda semente de obsidian e semente de XP. Não é coisa difícil para fazer isso, tá? Deixa eu até botar aqui. Uh, é, seed. Eu preciso de duas folhas. Uma semente, essência e a runa do ar. Como eu já fiz diversas sementes, eu vou fazer todas essas quests offline, tá? Até porque eu quero levantar mais isso aqui. Não vai caber tudo, eu vou ter que fazer um segundo, talvez um terceiro andar para ter tudo. E vou adiantar. Porque a gente tem mais uma parte ainda de quest que é aqui uh, que eu preciso dar. Uh, da pedra forte, tá? eu tenho que fazer uma Strong Infusion Stone. E para fazer essa Strong Infusion Stone, Strong eu preciso de todas as essências. Tá? Vale lembrar, aqui no recomeço os crafts são diferentes do tradicional. Então eu vou usar essência de Blaze, eu tenho obsidian, eu não tenho uh, ar, não tenho fogo, eu não tenho água, eu não tenho terra, eu não tenho. Só que eu falei que eu vou fazer a Fline, ouro, eu tenho esqueleto, eu tenho. Alumínio, eu não. Eu não sei se eu tenho de alumínio, não. Uh, e XP eu também vou ter que fazer, tá? Então eu vou deixar isso aqui pronto. Uh, não sei se pro próximo episódio, que isso aqui é algo que demora, mas eu vou fazendo offline uh, quando eu tiver tempo. E vou conseguindo isso, até porque tem que evoluir as semente, tudo, virar level 10, irrigar, isso é algo bem demorado. Mas eu poderia ter semente de Glowstone para isso, mas infelizmente eu não tenho. Até porque temos um outro porém, tá? Uh... Glowstone Seed. Se a gente olhar aqui, eu preciso do Odor of Purity e Odor of, pure... o odor of Purity. Eu tenho é queimando o Hal Thorne. Uh... Eu não tenho o Strong Essence. Tá, Que eu preciso da Strong. Eu sabia que faltava alguma coisa. Eu não tenho essa pedra aqui para fazer essa essência mais forte, mas nós vamos fazer isso. Nós vamos fazer então hoje a gente vai pro Nether pegar a Glowstone e eu quero fazer também. Uma outra quest, na verdade não é quest, mas eu já quero fazer o nosso altar de bruxaria, tá? Então vamos voltar aqui e vamos ver o que, que eu preciso para fazer o meu altar. Altar, eu tenho que fazer isso aqui, tá? Eu preciso de dois stone bricks, quatro stone bricks, dois howan, um jarro de água, breath of godness e exhale of the hornet. Vai me dar três. Se vocês acompanharam o Casal de Bruxos e o Attack of the Big Team, a gente precisa de seis. Não vou precisar dobrar isso aqui tudo. Então são oito Briques, dois Brief of Godness, dois Excel, quatro Howan e duas garrafas de água. Uh, eu não sei se eu tenho garrafa de água. Eu não sei se tem garrafa, tá? Mas qualquer coisa. Eu acho que eu tenho vidro e em algum lugar. Uh, não vou ter vidro. Ela tem aqui, ó. Um, dois, três. A gente faz aqui, que isso aqui é mais rápido do que a gente ficar procurando onde tem. Um, dois, pronto. Já vamos colocar isso aqui. Eu não posso colocar os dois juntos, tem que ser um por vez. Então, o troço do Witcher está aqui. Um, dois, três, quatro. Dois Exsay of the Horned One e dois Breath of Godness. Aqui eu tenho Odor of Purity. Uh, vamos colocar então dois desse aqui, dois desse aqui, dois desse aqui, dois desse aqui. Uh, pedra, cobblestone. Deixa eu fazer aqui. Quatro, oito. Pronto. Pumba, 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 pumba! Então a gente vai ter aqui três. Eu coloco aqui de novo e eu vou ter seis. Lembrando, o altar do witchery é uma estrutura multiblocos, tá? Então a gente precisa... Deixa isso aqui parado aqui. Eu tinha pego uma a mais. E vamos colocar o nosso altar no meio uh, das nossas árvores. Lembrando, para o altar funcionar, eu preciso da força da natureza. Quanto mais coisas ao redor do meu altar de natureza, mais energia vai ter esse altar. E a gente precisa dessa energia para poder fazer alguns rituais. Então, deixa eu colocar aqui um, dois, três, quatro, cinco. Quando eu colocar o sexto, ele vai virar uma estrutura única que é o nosso altar. Olha só, estamos com o nosso altar pronto. Se eu clicar... Ele tá com uma força de 1.914 pontos. Ainda não tem nenhum multiplicador. A gente pode colocar algumas coisas aqui em cima que potencializam. Entre elas, ovo de Ender Dragon, cabeça de esqueleto, cabeça de esqueleto, o uh, o cálice, o cálice cheio com a sopa de Redstone e a adaga. Uh, deixa eu ver, uh, porque eu nem me dei conta. O Eater o que, que eu consigo fazer? Candelabro. Eu preciso do Atuned Stone, ou seja, Dragon Stone, Botânia, não. Por enquanto ainda não. O Cálice, Atuned Stone, também não. Nossa, tá difícil. Vamos ver a minha adaga. Uh, se eu consigo fazer uma adaga aqui, uma Artana. Eu preciso de uma Esmeralda. Uh, ouro eu tenho, mas eu acho que eu não tenho esmeralda. Teria que fazer semente com Magical Crops. Passo adiantado. Ainda não. Ovo de dragão, nem pensar. Deixa eu conferir ver se eu não tenho esmeralda. Mas eu acredito que eu não tenho esmeralda, não, tá? Uh, minérios, não. Esmeralda não temos. Então também não temos o que fazer. Mas, olha aqui, olha aqui. A gente tem uma cabeça de esqueleto. A gente tem uma cabeça de esqueleto. Então, cabeça de esqueleto, venha para mim que eu vou lhe usar. Ó, vamos ver se ela vai funcionar lá no nosso altar. Uh, pupu, tu vai ficar na diagonal aqui atrás. Opa! Shift, pimba! Ó, Nosso altar já foi para 3828 e já está com V2. O que, que esse V2 faz? Carregar o altar mais rápido. Por que, que a gente carrega isso? Para fazer alguns rituais. Exemplo: a gente tinha o nosso kit, o nosso, o nosso caldeirão, que agora mudou. Tá? Eu até já tinha feito o caldeirão, só que para o caldeirão funcionar, ele vai usar a energia do altar. A gente vai ter que fazer a destilaria, que a gente vai precisar fazer muito disso, só que para destilaria funcionar, a gente precisa do altar. Então, pelo menos o altar já está aqui. E tá começando a encher de de força. Eu vou colocar depois mais... Uh, deixa eu pegar. Só vamos fazer mais um teste? Já que hoje é o diazinho dos testes de Macumba, vamos fazer teste de Macumba? Uh, eu preciso de Bonnie mil A Bonnie mil tem comigo. Uh, vamos ver aqui. Ó. Vamos ver. Vamos ver como tá uh, o nosso altar. Ele tá com 3.828. Vou colocar aqui, Bonnie mil. 3,828. Opa. 3,906. Quanto mais coisinhas tiver ao redor, mais ele vai crescendo. Eu vou plantar mais umas árvores aqui. Vou colocar mais algumas coisinhas diferentes. 3,906. Pra gente crescer. Nas outras séries eu tinha 10 mil de força. Tem alguns rituais que precisam de 10 mil. Não são todos. Eu não sei se essas flores do Astrobiome é, XL ajudam mas qualquer coisa eu tenho muita guardada naquele baú lá eu vou colocar aqui e vamos ver o que é possível claro que não vale eu flodar e encher só de graminha não tem o um número máximo de gramas que ele aceita tá chega uma hora que ele acaba então não adianta botar tudo igual tem que ser coisas variadas tipo ah nós temos aqui a Cássia. temos aqui o arne temos aqui alto log temos aqui o arne aqui temos pinheiro tá então a gente tem que ir variando tudo isso para conseguir Fazer mais força para o altar, tá? Mas até aí, tudo bem. Nosso altar já está feito. Agora, vamos de novo lá para a parte 9. Não é 9, é o 10. Uh, para ver. Aqui a gente fez. Aqui a gente ainda não fez. Eu queria ver se eu fazia o doutor do Liro. tá? Mas eu preciso de um peixe em específico. Eu vou fazer isso mais para frente. Vamos nos concentrar aqui no funil. Deixa eu ver. O que, que eu preciso fazer aqui? O tag lock e um poppet. Uh, deixa eu ver o que, que eu preciso para fazer o poppet comum. Uh, isso é fácil de fazer. Lo. Uh, ah, a gente pode fazer isso. A gente pode fazer isso. Spanish Moss. Uh, l... A uh, bone needle, tá? Que é um osso com um flint. E a gente tem que fazer o tag lock, que é glass bottle com bone needle. Tá, então vamos fazer o seguinte: vamos pegar algumas Spanish Moss aqui. Um, dois, três, quatro. Quantos bonecos eu preciso para fazer aqui? Uh... Opa! Uh, um boneco. Então tá, vamos eu acho que eu tenho isso aqui tudo lá dentro, tá? Pega aqui. Vamos tirar isso aqui já de baixo pra começar a nascer tudo de novo. A gente já deixa guardado lá dentro. Deixa isso aqui replantar. E, e vamos tentar fazer o nosso o nosso primeiro boneco de voodoo. que eu usei muito na Mirelle no ataque do bitim o uh, spanish mouse eu coloco pra cá então eu vou precisar de dois desses eu já tenho Bonnie Needle aqui uh, eu preciso de frasco e eu preciso de poppet uh, Tá, deixa eu colocar aqui. Puppet. Uh, aqui. Bone Needle. Uma linha. E quatro Lus. Então, drop de mob aqui embaixo. Uma linha. Uh, eu não tenho, mas eu tenho cotonete. Uma linha. Uh, eu não faço aqui, é com oito. Tá, deixa eu fazer isso aqui e eu já volto. Pronto, vamos então colocar essas, essas lãs aqui. E vamos fazer o nosso primeiro boneco de voodoo. Ele ainda não tá ligado a nada, tá? E eu tenho que fazer o, o tag lock também. Ah, uh, não, aqui. Quantos taglock eu preciso? Três. Uh, então, deixa eu ver quantos isso aqui vai me dar. Um. Tá, eu vou ter que fazer mais, tá? Eu já tinha pego mais vida do que eu já imaginei. Vamos fazer então mais aqui. Isso aqui tá me dando ideias, gente. Isso aqui tá me dando ideias pro próximo episódio. Claro que não vai dar. Eu tenho que fazer um boneco de proteção da água. Tudo bem. Isso aqui serve para caso eu morra afogado, eu não morro, tá? Eu falei um pouco sobre isso no, na série da Attack of the b Team, mas como funcionam esses bonecos de proteção? A gente pode proteger contra água, fogo, terra, queda. Então, caso a gente sofra uma morte por algo assim, quem morre são os bonecos e não a gente. Isso, num hardcore, por exemplo, ajuda bastante. A gente acaba não morrendo, quem morre é o nosso boneco. Então, para fazer um boneco de proteção de água, vamos ver aqui o que, que eu preciso. Uh, water protection. Uh, ele vai virar aqui. Eu preciso de dois sacos de tinta e dois water artichoke. Uh, eu tenho saco de tinta? Tenho. Water art que eu tenho lá. Então isso aqui vai ser bem tranquilo de fazer. Eu acho que o Water Art Choke tá. Meu, vai ser sempre no último, né? Não. Uh, Water Art Choke. Dois. Então vamos já. Uh, tem uma crafting table aqui. A gente consegue uh, fazer isso aqui. Um, dois, pum, pum. Então temos aqui o nosso boneco de proteção da água. Vale lembrar que ali ele diz not bound, tá? O que significa? Isso aqui é simplesmente um boneco. Ele não tá ligado a ninguém. Ele simplesmente está feito. Caso eu queira vincular isso a mim, eu tenho que usar o meu tag lock pra gente poder uh, pegar o meu sangue e vincular a esse boneco. Mas acredito que vai ter uma quest falando sobre isso. E a gente vai poder fazer uh, em breve. Então, tudo bem, consegui fazer. Vou pegar de recompensa um boneco de proteção do fogo. Tudo bem, mais uma tarefa cumprida por aqui. E vamos ver se aqui me liberou alguma coisa. Ainda não. Tá, Funalet Filmes. A gente vai ter que fazer isso aqui. A gente vai ter que fazer isso aqui ó Eu tenho, quero mostrar pra vocês ó. Como eu já tô doido pra fazer isso aqui Eu já deixei tudo pronto aqui ó Falta só colocar a glowstone aqui no meio Então vamos dar um pulinho No nether E vamos conseguir uma glowstone de uma vez Pra gente poder finalizar Isso aqui e ver se vai abrir Mais alguma Tarefa do witchery pra gente Porque eu quero muito, eu tô, gente eu tô com muita saudade De mexer no witchery Uh, se vocês viram, não sei se vocês acompanham o canal gringo, mas saiu a continuação do ataque do B-Team, tá? Que chama-se a vingança do time C. Uh, o pessoal do B não tá mais jogando, mas quem tá cuidando disso é o Chimney, tá? O Chimney Swift tem Glowstone lá. E eu acho que tem Glowstone pra cá. O problema é que eu tô com bloco. Não, eu não tô com bloco, né? Que legal! Júnior, como tem um cara prudente, Júnior? Como tem um cara prudente? Aqui tem esse... Uh, tem glowstone lá... Ah, não, começou. Começou. Já tem esses troços me batendo. Nether, nether é tenso. Ah, uh, tem glowstone lá. Sai, sai, sai. Não quero, não quero. Sai pra lá, sai para lá. Sai pra lá. Tem glowstone lá. O problema é que essas glowstone... Então, na beira da, da lava. Isso aqui vai ser. Ah, isso aqui é uma mão na roda. Ó, tem uma essência que dropou aqui. Vamos pegar. Isso aqui é uma mão na roda pra mim cair. E não é isso que eu quero. Ai, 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 ai. Não, sai para lá. Para! Para, essa zoolisp chata! Eu vou morrer. Eu vou morrer. Vamos, vamos fugir. Vamos fugir. Ah, agora vai ter guest me atirando. Tá Cheio de whisp, tá cheio de Wisp. Sai, guest, sai, guest. Ah, me acertou. Vem pro lado, vem pro lado. Glowstone, glowstone, glowstone. Vem, vem pra mim, vem pra mim. Pronto, agora eu já vou conseguir fazer. A minha destilaria. Pelo menos vou fazer uma Glowstone aqui. Deixa isso aqui que a gente vai. Ah, sai pra lá, Wisp. Sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá. Eu não tô com arco, né? Que legal, não tô com arco. Ah, tá. Vem cá que eu vou te bater. Vou te mandar de volta. Não foi. Vem que eu vou te matar no ping-pong. Ah, não. O problema é que se a gente bate nos bichos, os bichos ficam doidos com a gente. Tá. Não, sai pra lá. Sai pra lá. Sai pra lá. <laughs> tá. Vamos, vamos voltar. Vamos voltar, que hoje não é dia de brincar aqui. Eu vou matar ele na espada. Vem! Vem! Covarde! Covarde! pronto pelo menos conseguimos a nossa glowstone e vamos conseguir fazer mais uma tarefa aqui meu deus meu deus tá bom tá bom vamos lá que já tá tudo prontinho ah, reproduzir os porcos, reproduzir as vaquinha as galinhas já tinha tocado mais coisa lá em cima então tá tudo de boa pelo menos conseguimos fazer mais essas duas quests. Mas confesso que, agora... Por que que não foi? Por que que não foi? Será que eu fiz errado? Fume Funeral uh, Glowstone não pode ser aquele balde de lava? Ah, não é água, né, o cabeção? É lava. É lava, não é água. E eu não vou ter mais um balde. Se eu soltar isso aqui, ele vai, ele vai. Deixa eu ver se eu consigo soltar essa água e não estragar o balde. Consigo. Mas o balde vai estragar depois. Eu não sei se esse aqui uh, funciona, tá? Uh, acredito que funciona É um balde de lava igual. É um balde de lava igual. Uh, não. Não vai. Tudo bem. <laughs> Deixa eu fazer isso aqui. Pronto, tá aqui o nosso fume funeral. Pronto, estamos bem. Me devolveu só um balde. Pô, eu usei cinco baldes, me devolveu só um. Tá, tudo bem. Então vou deixar isso aqui com água já, porque pelo menos a gente vai poder usar caso precise. Vamos dormir, que tá de noite, e isso aqui já vai melhorar. Lembrando, foi atualizado o modpack, tá? Então o modpack já está atualizado aqui na última versão. Uh, tá, vamos comer. Fome cheia, fome cheia. Uh, vamos colocar aqui o meu livrinho e vamos pegar a nossa recompensa que são 32 vasinhos de clay. Mas tudo bem, tá valendo. Planos para o próximo episódio. Eu quero fazer o doutor do Little. Tá, para fazer aqui, eu preciso de um Polinésia Charm que vai me dar um fome filter para a gente poder melhorar. O nosso filtro. Então, para fazer o Polinésia Charme, uh, eu preciso de um peixe em específico. Uh, que é o HAL COD. Eu tenho a Netherwart, tenho o Door of Purity, tenho o Beef of Magic, tenho Ferro, só não tenho esse HAL Kod. Eu tenho outros peixes. Mas eu acho. Uh, aqui os peixes de manicultura. Então aqui, eu tenho HAL Salmon, Hal Tuna. Será que vai? Será que vai? Eu não acredito. Eu não acredito. Dois desse, um desse. E eu acho que eu preciso de Ingot. O que, que eu preciso mais para pôr nessa charme? Não. Uh, é, é, fungo do Nether. Deixa eu fazer um teste rapidinho aqui. Vamos ver se funciona. É, não funciona. Tem que ser com o peixe correto. Tem que ser com o peixe correta. Mas a gente vai conseguir. Episódio que vem, a gente vai em busca desse peixinho aqui. Aí a gente vai conseguir fechar mais esse objetivo. E eu acho que eu fazendo isso, ele vai me liberar mais uma quest, tá? Vamos ver o que, que ele vai me liberar. Mas para finalizar, vamos colocar uh, o nosso fume funnel lá do lado. Do nosso uh, forninho de bruxa, deixa ele aqui. Você pode ver que ele ligou, tá? Então isso aqui vai ficar muito mais efetivo. Antes, você lembra que eu botava 16, me dava 3 ou 4, agora provavelmente vai me dar uns 6, 7, talvez 8 até de de fumes. Quando eu coloco aqui 16, ele melhora bastante o, o nosso desempenho. E quando a gente usar o filtrado, aí sim a gente vai ter um desempenho muito bom. A gente vai conseguir, a gente vai conseguir. Bom gente, espero que vocês tenham curtido mais esse episódio aqui de um recomeço. E se vocês curtiram, não esqueçam de deixar aquele like, aquele favorito, compartilhem o vídeo nas redes sociais, Facebook, Twitter, Google+, todo o apoio de vocês é muito bem-vindo. Obrigado mesmo pela força que vocês estão dando, como a gente gosta sempre de agradecer. O canal está crescendo e esse crescimento é, essas, é graças a essa ajuda de vocês. Então continuem nos apoiando, continuem. Nos ajudando, que é muito bacana isso. A gente fica muito grato por todo esse apoio de vocês. E vamos tentar trazer mais episódios de recomeço. Para isso, eu conto com a ajuda de vocês. Tá? Por enquanto era isso, então ficamos por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Like, favorito sempre. E tchau, tchau. Pim!